A prosperidade é uma energia materializada em várias formas. Materializada na forma de dinheiro, na forma de bens, conquistas. E pode ser empregada de várias formas diferentes também. Um dos meios que permeia essa energia é o comprometimento. O comprometimento com você, com as outras pessoas e também com as suas decisões. Pode parecer uma coisa simples de fazer, e é. Mas os resultados são muito maiores do que você pode imaginar. Vamos passear por sua memória agora. Pense e me responda. Como sua vida estaria melhor e mais próspera se você tivesse agido em cima de cada decisão que ponderou e tomou? Como você estaria melhor se as decisões que você tomou no começo deste ano, por exemplo, nos últimos meses, ou até mesmo nesta semana, tivessem saído de apenas uma decisão e ido para o campo da realização e da ação? Como estaria a sua vida se tivesse perdoado, afastado o sentimento de culpa e de rejeição, insegurança e o medo que você carrega dentro de você? Pensa. Pensa como estaria. E se você começar agora? Como será 2018? E se você não fizer nada, como será o ano de 2018? Ou como será mais um ano na sua vida? E se começar agora, como será novembro de 2018? O primeiro passo precisa ser dado a partir da onde você está. Quando você decide fazer algo, algo simples, até você se compromete energeticamente com o objetivo, e se agir, a energia gerada entre você e o compromisso retornam em mais possibilidades. Mas quando você decide e não age, ou desmarca um compromisso, por exemplo, é como se essa energia se condensasse em uma barreira que acumula à sua frente, impedindo que outras coisas cheguem até você, ou até dificultando as suas próximas ações. Criar nossos sonhos está totalmente relacionado com aceitação, com perdão, com gratidão, com harmonia. Sim, você ouviu muito bem. Eu costumo brincar da seguinte forma: pergunta por que que eu, Elaine, sei disso. É aqui nesse ponto que as pessoas não dão a real importância. Não criamos o que queremos, gente. Criamos e atraímos o que somos. Somos a soma de frequências de pensamentos, de atitude, palavras, imagens, reclamações, julgamentos. Somos a soma das nossas gratidões, das matérias fatalísticas que estamos lendo, reclamando do porteiro, do sol ou da chuva. Por isso, nós somos a soma. A soma disso é o que estamos criando para as nossas vidas. Você não cria aquilo que você quer. Você cria a soma daquilo que você é. Para isso, nós precisamos respeitar as leis do universo. Então, ao faltar seu compromisso, uma nova barreira é criada. E isso dificulta demais a obtenção da prosperidade financeira, ou então a materialização dos teus sonhos.